assiste meu canal, eu sou a Rafaela Cavalcante, esse é o canal Zero Tabu, voltando com a saga fetiche, como sempre, com a maior cara de pau, como se eu não tivesse abandonado essa playlist há mil anos, e eu volto como se nada tivesse acontecido. Mas é isso, né, gente? Vida que segue. Por que, gente? Uma seguidora me deu a ideia de fazer um vídeo sobre feminização, e na minha cabeça eu já tinha falado sobre esse tema aqui no canal, e eu não falei, então assim, eu tô ficando doida. Entendeu? Já pode me internar aqui na minha cabeça. Eu cismava que eu tinha falado sobre esse assunto. E como eu não falei, então vamos falar agora, né? Enfim, gente, vai ser um pouco polêmico, mas foda-se, tá? É feminização ou forced feminine, né? Enfim, vocês que gostam de usar termo gringo, eu prefiro usar sempre termo brasileiro. Por quê? Porque eu não sou gringa. Vocês chamam como quiser. É quando a dominadora ou dominador feminiza o submisso. Então, assim, põe roupa de mulher, peruca, faz maquiagem, enfim, e trata ele realmente como uma mulher ali naquele momento. No caso, esse submisso, ele pode se considerar crossdresser, porque, né, ele tá se vestindo de mulher ali, só a mente foi a prática sexual, ou uma cissi. Eu gosto da palavra cissi, eu acho mais fofo, enfim, mas aí vocês chamam como vocês quiserem, tá? Lembrando, isso não tem nada a ver com drag queen ou com transexualidade, tá? Apesar de muitas mulheres trans se descobrirem trans porque começaram a ser crossdresser ou cis, enfim, acontece também, mas não é relacionado, isso não é uma regra. A pessoa pode muito bem se identificar como homem e gostar ali de ser feminizado ali na hora. Inclusive, até muitos, que pra mim é a primeira coisa polêmica desse fetiche, muitos acham isso uma humilhação. Então, na minha opinião, esse tipo de humilhação vem muito do machismo mesmo, de achar que mulher é algo inferior e por isso ele tá com roupas femininas, trajeto feminino, vai deixar ele inferior. Eu acho isso péssimo e se eu sinto que o submisso tem essa vibe, me brocha demais, assim, me desanima, sabe? E outra coisa que eu acho muito complicado é que aí é uma situação que eu passo, inclusive eu queria saber se você é dominadora, se você passa por essa situação também. Eu detesto que o submisso queira usar minhas roupas. Tipo, odeio, odeio. Se você gosta do meu estilo, você vai lá e pergunta: olha, onde você compra suas roupas? Você pode me dar dica, etc. Mas não vem querer largar minhas roupas, não. Primeiro que eu sou magra. Então, o cara, mesmo que ele for magro, ele botar minha roupa, ele vai deixar ela larga. Segundo, que eu não me sinto bem emprestando roupa, gente. Eu empresto até roupa, por exemplo, a minhas amigas e tal. Mas não é um troço que eu gosto de fazer. Enfim, não gosto. É uma coisa minha. Não gosto que use minhas roupas. Eu gosto, sim, de levar peruca, maquiagem, coisas minhas, né? A maquiagem, dependendo do tom de pele da pessoa, se o tom de pele dela for parecido com o meu, eu levo a minha. Enfim, gosto. Gosto, é um fetiche que eu gosto de fazer. Mas tive muitos problemas com ele. Por quê? Primeira coisa. Vou contar o caso que mais me incomodou, tá? Pra vocês entenderem por que que eu desanimei um pouco de praticar ele quando é a pessoa que procura. Quando é eu que sugiro, é legal, mas quando é a pessoa que sugere, eu já tenho medo por causa disso. Eu conheci um submisso, eu já tava na fase de dominadora profissional, tá? Já estava cobrando, nem tinha canal no YouTube, tá, gente? Então, assim, eu já faço isso muito antes de ter canal no YouTube. E aí, eu nunca tinha feito esse fetiche, mas eu tinha muita vontade, né? Então, eu sempre coloco ali as práticas que eu gosto e tal, e as pessoas me dizem o que elas gostam. No caso, né, essa pessoa, ela falou que gostava de feminização, só que ela não especificou uma outra situação, que foi o que me irritou muito, porque se ela tivesse falado que eu gosto dessa outra situação, eu já nem teria ido, sabe? Então, junto com a feminização, eu falei, vai rolar no mínimo uma chuva dourada e uma inversão. Se não rolar, eu nem quero. Então, pra vocês entenderem o trabalho de dominadora, tá? A gente não faz o que agrada o submisso, a gente faz o que agrada a gente. Então, se por acaso a pessoa não está de acordo ali com a coisa que me agrada, eu não vou. Por isso que eu não consigo ver isso como um trabalho, porque se eu for depender, primeiramente, pra me sustentar disso, eu tô fodida. E segundo, que eu só vou quando a pessoa faz as práticas que eu gosto. Chegando, tipo assim, a gente se encontrou primeiro no lugar normal, tá? Eu gosto muito de fazer isso, né? Beber um negócio pra eu conversar com a pessoa, conhecer a pessoa. Menino super legal, super fofinho, simpático. Enfim,
um pouco tímido, mas assim, eu gosto de homem tímido, eu sei lidar com homem tímido, eu sei puxar assunto, né, e tal. Tudo uma boa. E aí, outra coisa que eu achei muito divertida foi que quando a gente entrou no carro para poder ir pro motel, ele tava de lingerie já por debaixo da roupa. Então, assim, ele tava com a roupa normal, tipo, social. Ele até usava roupa meio social, assim. Esporte fino, né? Mais ou menos isso. E por baixo ele tava com a lingerie muito bonita, tipo, preta, cinta-liga, calcinha. Tava bem sexy, tá? Até aí, gente, eu estava super animada. Falei, gente, é hoje. É hoje que eu vou arrombar esse cu até ele não aguentar mais. Enfim, chegou na hora, gente. Olha. Esse homem me começa de frescura no negócio. Do tipo assim, eu mandava ele fazer as coisas e aí ele falava: ai não, que eu tenho vergonha. Ai não, que eu não sei se eu vou fazer isso. Ai que eu não sei o que lá. Depois de mil anos que eu fui reparar que na cabeça dele, mulher, todas as mulheres faziam esse tipo de frescura. E que ele deveria fazer também. Bom, gente, olha, para começar, eu sou pansexual. Eu transo com mulheres. E assim, se eu vou transar com a mulher e ela começa com essas palhaçadas, eu já encerro o negócio ali. Entendeu? Ela sendo mulher, tá? Então eu não sei de onde ele tirou essas ideias que mulher faz isso. Outra coisa, eu não domino mulheres exatamente pelo motivo delas levarem certas humilhações pro coração. Entendeu? E eu não consigo me sentir bem quando a pessoa tá falando não e eu vou lá e faço, tá? Isso aí já é outra brincadeira, outro fetiche, que é um fetiche que eu não faço, que é a simulação, por exemplo, de estupro. Eu não faço, eu não gosto. E ele gostava disso. Ele queria, gente, que eu pegasse ele à força e comesse o cu dele à força. Ele não queria que eu mandasse ele, sabe? Então aí eu comecei a perceber que ele era o quê? Ele era uma cisse, como se fosse assim uma brete, sabe? Ele era tipo. Enfim, ele não era rebelde porque ele não me respondia, né? Assim, com autoridade, mas ele ficava fazendo um cu doce. E aí eu perdi a paciência porque eu gosto de submisso total, submisso entregue, sabe? Submisso que se curva. Eu gosto desse tipo de submisso e é isso que me excita. Então, como ele começou a fazer com doce, eu vi nele, tipo, uma mulher totalmente frescurenta. E a minha vontade era só de bater nele, entendeu? Eu não tinha vontade, de comer o cu dele. Eu não tinha. As coisas, as práticas que eu mais gosto, eu, perdi a vontade de fazer porque ele ficou de cu doce. Então, assim, ele não me avisou antes. Se ele tivesse me avisado, eu falaria: olha, esse não é meu tipo de dominação, pegar a pessoa à força, te amarrar ali, te botar numa posição que você não consiga fugir e fazer o negócio. Porque não tem graça, eu gosto que o submisso se entregue pra mim, que abra o cuzão dele pra mim, entendeu? Gosto disso, acho bonito a entrega. Mas assim, não é toda dominadora que é assim, cada dominadora é de uma forma. Por isso que eu acho que ele deveria ter especificado, né, pra eu não me decepcionar dessa forma. Mas calma que fica pior, tá? Aí com isso eu falei: cara, não vai dar certo a sessão aqui, ó. Se encerrou, não tô gostando. E enfim, né, você não tá querendo fazer o básico e tem condição disso continuar. E eu não sou adestradora, não quero adestrar ninguém. Não tá com paciência. Se ele falasse, por exemplo, que era iniciante, aí não tem problema, eu iria com aquela mentalidade que a pessoa é iniciante, mas não, ele não era iniciante, tá? E aí ele começou, ele não desistiu de mim, né? Ele queria marcar outras sessões. E eu falava: cara, não dá certo, não tem condição. E aí ele, na cabeça dele, ele tinha uma visão péssima sobre mulheres. E é isso que eu tô querendo resumir, entendeu? Por isso que eu acho complicada essa prática, é porque as pessoas têm uma visão extremamente machista sobre as mulheres. Ele falou assim: não, mas a gente só vai sair de amiga para fazer compras no shopping e ir no salão de beleza. Primeiro, odeio ir no salão de beleza. Segundo, odeio ir em shopping. Eu gosto de comprar coisa pela internet, pra não sair de casa, pra não ter que chegar na loja, ter o trabalho de escolher um troço, entendeu? Então, o cara, ele nem se deu o trabalho de me conhecer, sabe? De perguntar as coisas que eu gosto. E ele, na cabeça dele, ele já deduziu que toda mulher gosta de shopping, que toda mulher é fresca, que toda mulher faz com doce, que toda mulher patricinha que gosta de ficar vivendo trancada dentro de salão, sabe? Então, assim, e eu achei que isso era uma coisa isolada dele. Só que aí, com o tempo, eu sempre, né, já te conheci, porra, centenas de submissos, né?
E eu vi que a maioria dos submissos que praticam esse fetiche, que gostam muito desse fetiche, eles têm essa visão feminina. Eles agem de uma forma totalmente caricata, ridícula. Sabe aqueles programas do Zorra Total que tem aquelas gays bem caricata, bem assim, que só nasceu pra ser engraçada, pra fazer aquela coisa exagerada? Isso. Exatamente isso, só que, tipo assim, eles achando que mulher age daquela forma, sabe? Eu achei muito. Eu acho extremamente ofensivo quando a pessoa faz isso. Então, assim, até hoje eu gosto do fetiche, não perdi o tesão por causa dos outros, até porque era um tesão tá dentro de mim, né? Não tem como mudar. Mas eu evito fazer esse fetiche quando é algo principal da pessoa. Quando a pessoa, por exemplo, já tem um perfil no Instagram da cis dela, eu já não quero. Porque eu já sei que ela vai agir de forma caricata, vai me irritar, vai me ofender, entendeu? Vai fazer frescura e eu não tenho a mínima paciência. Ontem mesmo, gente, uma Cici que sempre, tipo assim, mandava mensagem. É um seguidor, tá? Seguidor, mandava mensagem, eu respondia o que eu respondo, né, gente? A maioria dos meus seguidores não responde tudo porque eu não consigo, mas sempre a pessoa manda uma dúvida lá, eu respondo e tal. Do nada a pessoa manda um nude. Por quê? Porque na cabeça dela. Dele, enfim, tanto faz como ele queira se referir. Se a mulher me mandar a foto da buceta dela, eu vou achar bonitão, porque eu só me mandar do nada. Primeiro, gente, mulheres não fazem isso, tá? Em todos esses anos de canal, uma mulher só fez isso. O que que eu fiz? Bloqueei. Porque eu acho completa falta de respeito você mandar um nude não solicitado pra pessoa. Então, gente, por mais que ele force, né, uma mulher caricata e. Por mais que ele pode ser feminino, ele pode ter uma aparência super feminina, por exemplo, ele ser andrógeno e virar uma cis, vai ficar uma cis super bonita, ele vai agir como um homem ridículo, escroto, do mesmo jeito, como ele agiu, entendeu? Então mandou uma foto lá toda aberto, achando que eu ia achar aquela merda bonita, entendeu? Se eu quiser ver o cu aberto, eu vejo no meu submisso ao vivo. Eu não preciso ver. Gente, se eu quiser ver rola, ver cu. Tem Google, entendeu? Tem internet. Eu não preciso ver da pessoa ali que eu sempre tratei com respeito, assim como eu trato todos os meus seguidores, e a pessoa achar que tem essa intimidade comigo. Odeio, odeio. E isso acontece muito, muito com as cis e com as crossdressers também, tá? Não adianta vir falar que você é trans, que não é, porque nenhuma mulher trans até hoje fez isso comigo, de mandar. Nude não solicitado. Então você já vê que isso é uma mentalidade masculina. Dando uma pausa aqui para lembrar que o cupom de desconto de Dia das Mães só vale até agora, dia 31 de maio, tá? Porque ele só ficou nesse mês de maio aí, que é o mês das mães. E o link vai estar aqui na descrição, link de desconto. Nele você já entra com desconto, tá? Ou se você quiser clicar no link normal e depois colocar mais 25, você ganha 25% de desconto lá no curso. E o meu curso de sexualidade feminina está extremamente completo, falando sobre todos os assuntos que eu falo e que eu não falo aqui. E além disso, você pode, né, ter contato diretamente comigo, me perguntando, tirando qualquer dúvida sobre o curso. E ainda temos o grupo das alunas, onde vocês trocam ali experiências entre vocês. E ainda tem a minha equipe, tá? Além da equipe do próprio site onde está o curso, a minha equipe fica de segunda a sexta em horário comercial, respondendo todas as dúvidas que vocês tiverem, tá bom? Agora vamos para as dicas aí para quem curte ou quem tem vontade de fazer esse tipo de fetiches, né, gente? Primeiramente, uma das coisas que mais dá diferença no look quando você vai feminizar o submisso é a peruca, gente. E assim, peruca hoje em dia é super baratinho, né? Umas perucas super bonitas. Vocês veem aí, por exemplo, no meu Privacy, eu sempre tô usando peruca e são perucas lindas, que ficam super fofas, né? E aí você vai vendo qual a vibe ali combina mais com o submisso. Tá barato, tá fácil de achar, enfim, peruca dá muita diferença. Outra coisa, caprichar na maquiagem, porque o homem, né, naturalmente, ele vai ter os traços ali bem masculinos. Então, quando você maquia, você vê a diferença. É tipo uma montação, quando você vai montar alguém a primeira vez de drag. Gente, é maravilhoso ali a transformação. E outra coisa é pedir para ele levar a própria lingerie, gente. Porque se você for ficar comprando lingerie para cada tipo de corpo de submisso que você tenha, fudeu, né, minha filha? Você vai falir. E lingerie é uma coisa íntima, né? Você empresta calcinha pra sua amiga? Não empresta. Então, assim, não faz sentido você colocar uma calcinha em dois submissos diferentes que eles nem se conheçam. Então, é bom ele levar a lingerie dele, tá?
Mesma coisa vale para sapatos, caso ele goste de usar salto, porque uma pessoa que às vezes calça 45, você não vai achar um sapato feminino, né? Então ele que gosta muito da vibe, você pede para ele levar o sapato. E também não ter pressa na hora da sessão. Essa é uma prática que leva tempo, né? Você vai gastar um tempo ali montando a pessoa, você vai gastar um tempo ali trabalhando aquele fetiche, seja da forma que você quiser. Você pode, por exemplo, montar a Cici e fazer ela de pet play ao mesmo tempo. Pode ser montar a Cici, depois fazer um shibari. Enfim, normalmente é uma prática que a gente mistura com outras, né? Eu gosto de misturar com a inversão. E aí cada uma vai numa vibe. Então é uma prática demorada. Se você for dominadora profissional, cobrar por isso, cobrar por hora, não dá muito certo, tá? Quando é Cici. Então se você cobra por hora, tenta pegar ali tipo um pernoite ou um tempo maior, pra você poder, né, fazer com calma, não fazer nada com pressa e poder curtir o momento ali da situação. Se você é homem e gosta de ser montado, o que, que eu recomendo, gente? Se depilar, tirar a barba, porque a barba dificulta muito, né, pra gente maquiar. E não adianta você falar que fica feminino de barba, tem condição. Depilar a bunda, porque aí a sua... Você mesmo, gente, vai se sentir muito mais bonito se a sua bunda tiver depilada ali com a calcinha do que uma bunda toda peluda, entendeu? Se por acaso você é casado e aí você não pode depilar assim do nada, aí realmente eu entendo. Mas tirando essa possibilidade, eu não vejo outro motivo para você não ir depiladinho bonitinho. Esse primeiro menino que me deu problema, pelo menos ele estava completamente depilado, tá? Até as pernas, estava muito bonito mesmo. Gente, se fosse pelo visual, ele me ganhava, tá? Uma pena que ele age igual um idiota. Mas assim, homens, não age igual um idiota, tá? Se você tem essa visão limitada do que as mulheres são, conviva mais com mulheres, tá? Não veja elas só com uma buceta. Tenta conversar com mulheres, virar amigo de mulheres, que aí você vai ver como elas agem, pra você não agir dessa forma completamente caricata e ridícula, entendeu? Outra coisa, eu gosto muito de Cici bem vagabunda, entendeu? Uma Cici que quer dar pro pessoal, entendeu? Por quê? Porque eu me identifico. Então, quando a Cici tem uma personalidade parecida com a minha, automaticamente eu vou gostar mais, tá? Quando é homem... Porque quando eu monto, cara, eu vejo ele um pouco como mulher. Então eu gosto que ela seja bem piranha, tipo, ai, come meu cu. Gosto. Tá? Agora, quando é um homem, eu gosto dele timidozinho, eu gosto... Enfim, eu sou completamente maluca, mas é isso, gente. O BDSM é a gente botar nossas maluquices pra fora. Então, mas aí é bom sempre você tá conhecendo ali a dominadora, né? Pra você não dar uma gafe, tipo assim, ah, porque a Rafaela gosta de ser esse vagabunda, que eu vou ser uma piranha com a minha dominadora tal. Não, conheça a sua dominadora. É o mínimo que você pode fazer pra você poder se entregar pra alguém, é conhecer seu dominador, né? Então, pelo amor de Deus, é o mínimo. E se você quiser praticar aí qualquer prática de BDSM, incluindo feminização, lá na Tulipa Vermelha tem vários produtinhos relacionados a BDSM que vai melhorar muito a sua sessão. E com certeza, gente, acessórios ajudam demais. Então, se você quiser fazer uma coisa mais kawaii, tem. Se você quiser fazer uma coisa mais hard, tem. Enfim, tem pra todos os gostos, tá? E o nosso cupom de desconto é 0tabu19. Você ganha 10% de desconto em qualquer compra lá no site. E ainda ajuda aqui o canal, mostrando, né, que vocês chegaram lá pela minha indicação. Lembrando que o link do sex shop vai estar no primeiro comentário fixado, porque eu não estou podendo colocar link de sex shop aqui na descrição. Então é só ir lá no primeiro comentário fixado e clicar lá que você já sai lá no Tulipa Vermelha, tá? E é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou do vídeo, curta aqui. E quem gosta de todo o conteúdo, se inscreve no canal, que toda sexta-feira tem vídeo novo pra vocês e às vezes às quartas-feiras também. Lembrando que agora, né, o YouTube liberou pra eu ter a opção de membros do canal. Então, se você quiser apoiar o canal, ser um membro, é só clicar no botãozinho azul escrito seja membro, que você vira um membro do canal. E aí você vai ganhar um selozinho mostrando que você é membro. Você vai poder resgatar emojis e também poder ver os vídeos antes que eu poste aqui público pra todo mundo, tá bom? Beijinho, tchau, tchau.